A SEGA anunciou que está testando um novo tipo de console, batizado de Toilet, em mictórios de banheiros de Tóquio, capital do Japão. Cada mictório modificado tem um sensor de pressão que capta a força da urina, e uma tela de LCD colocada na parede permite que o jogador selecione quatro tipos diferentes de game. O mais simples é um manequinho, que apenas mede a intensidade e a força da urina contra a cerâmica. Após a partida, a tela exibe quantos mililitros de urina foram dispensados. O governo do Irã retirou o caráter religioso e a classificação oficial de local de peregrinação do túmulo com mais de 2.500 anos da rainha Esther e de Mordecai, na cidade de Hamadã. É o primeiro passo para sua anunciada demolição pelos muçulmanos xiitas. A nota oficial publicada pela agência de notícias estatal iraniana, Fars, mentirosa e descaradamente, afirma que Mordecai e Esther são responsáveis pelo massacre de 75 mil iranianos, massacre estes que os judeus celebram em Purim. Na entrada do complexo, você pode ver a estranha estrela de Davi descaracterizada sobre a porta. Um grupo de 250 universitários ligados à milícia radical Basij se juntou no local em dezembro e ameaçou demolir o túmulo, alegando que era uma retaliação pelos danos que Israel infligiu à mesquita de Al-Aqsa. Aliás, nenhum. Nos livros de história em uso nas escolas iranianas, está escrito que Esther e Mordecai massacraram dezenas de milhares de não-judeus e que o festival anual de Purim é para os judeus comemorarem o Holocausto iraniano. Os fatos descritos na história de Esther ocorreram 432 anos antes da Era Comum, portanto, cerca de 1.100 anos antes do surgimento do Islã, não possuindo relação alguma com iranianos. A história conta o episódio de uma reação da comunidade judaica local escravizada sob o domínio do Império Persa. No fim das contas, a demolição do túmulo destes hebreus servirá para remover um dos mais importantes marcos da presença judaica na área hoje conhecida como Irã, 1.500 anos antes da presença muçulmana e iraniana. O Rio de Janeiro está entre as 10 cidades do mundo que melhor têm reagido à crise financeira mundial. Esta é a conclusão de uma pesquisa feita em Londres. O Rio passou da centésima para a décima posição, ficando à frente de Nova York, Paris, Berlim, Madrid e Barcelona. A geração de empregos e o aumento da renda foram os quesitos analisados pela pesquisa. Só nos últimos 3 anos, o estado do Rio gerou cerca de 450 mil empregos e teve crescimento de 60% no número de novas empresas. Este resultado faz o índice de desemprego no estado, que é de 5%, estar abaixo da média nacional, que é 6%, bem menor que os 20% registrados na Espanha. O relatório conjunto de cônsules de países da União Europeia em Jerusalém inverte o status da cidade. Segundo os diplomatas europeus, Jerusalém Oriental deve ser considerada e tratada como capital do Estado inexistente da Palestina, enquanto não aceitam que Jerusalém seja a capital de Israel. Estes diplomatas ainda incentivam seus países a boicotar produtos produzidos por judeus em Jerusalém Oriental, o que inclui, segundo eles, toda a Cidade Velha, Muro, Bairro Judeu e outros. Também recomendam que representantes oficiais de seus países não usem negócios de infraestrutura israelense em Jerusalém Oriental, como hotéis, restaurantes, ônibus, táxis, e que não visitem sítios arqueológicos operados por organizações a favor dos assentamentos, como a Torre do Rei Davi, considerada por eles como Palestina. Como se não bastasse, sugerem que os colonos judeus violentos de Jerusalém Oriental sejam impedidos de entrar nos países da União Europeia e que Israel pare de intimidar as atividades culturais e sociais políticas pacíficas dos moradores árabes do lado oriental. O jornal O Clarim argentino diz que aumentaram os sites de agressão e 67% deles são contra judeus. O curioso é que o Clarim hospeda estes sites em sua divisão de provedor de internet e jamais tomou qualquer providência, exceto por via judicial, como no caso em que o governo brasileiro exigiu o fechamento de sites nazistas brasileiros que eram livres em Buenos Aires.